Então, eu e a Keto conhecemos em 2007, acho que no primeiro ano. Foi amor à primeira vista. Da minha parte, né? Porque da parte dele, ele nem deu bola. Quando tive passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Devido a alguns problemas, assim, eu tive que mudar de escola e a gente acabou se afastando. Quando foi em 2008, a gente se viu novamente e acabamos ficando. Assim que eu cheguei em casa, entrei no Orkut, ainda era o tempo do Orkut, e tinha um depoimento dele lá, perguntando se eu aceitaria namorar com ele. E eu, na hora, respondi que sim, né? A partir de então, a gente já tá junto fazem 5 anos e 7 meses. E depois disso foi só alegria, ela é uma pessoa muito especial para mim, ela sabe o quanto. E espero viver muito tempo ainda, agora está chegando essa data tão especial para nós, que é o nosso casamento. Espero que fazer ela feliz, porque ela foi a mulher que eu escolhi para a minha vida. E eu estou muito feliz. Eu amo ele, amo o jeito que ele encara a vida, amo o jeito que ele me trata, amo tudo nele. O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio. A gente ouviu muitas coisas que não ia dar certo, que éramos loucos namorar cedo, mas sempre acreditamos nisso. Estamos até hoje bem felizes e espero cada vez mais melhorar ainda essa felicidade. Quero dizer que eu não vivo sem ele, que ele é tudo pra mim e que eu não vejo a hora de chegar o nosso dia e eu prometo fazer ele muito feliz. Amor, quero te falar que te amo muito, muito mesmo. Espero te fazer feliz o quanto você me faz. E é isso. Amor, te amo. Na praia do sol, no mar, ou numa vila navegar, num avião a decolar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar. Domingo, na praia, no sol, no mar.